Fala, Manoara, estamos aqui no condomínio Laranjeiras Premium para mostrar esta casa duplex com 4 dormitórios, sendo 2 suítes. O imóvel está para venda. Agora nós vamos entrar aqui no imóvel. Opção 4 vagas. Você pode estar fazendo um jardim aqui do lado, sendo 2 cobertas. Então aqui pega 2 vagas e ali na frente mais 2. Com opção de até mais uma vaga. Entrando aqui tem acesso para os dois lados a casa. Casa duplex, sala de estar e jantar, com 2 ambientes. O imóvel precisa fazer uma limpeza, está pintada, tem um espaço aqui de jardim, né? Tem um quintal que você pode estar fazendo uma edícula ou ampliando a casa do jeito que você achar melhor, com piscina, casa de gás aqui. Esse espaço aqui é bem distante do outro terreno. Vamos aqui atrás. Veja este ângulo da casa. A casa está para venda, avaliamos todas as propostas. A sala de novo, eu vou mostrar a cozinha fechada. Já tem alguns armários, tem um cooktop aí, área de serviço, banheiro de serviço, tem um box aqui atrás dessa porta. Essa porta dá acesso para frente, esse espaço aqui de trás, se você talvez quiser cobrir, tem que ver o regulamento do condomínio, o que é que permite. A cozinha fechada. Vamos lá em cima, aqui no ladinho nós temos o lavabo, tá? Um lavabo que está sem a fechadura. Chegando aqui em cima, nós temos o primeiro dormitório, lembrando que são 4 dormitórios, sendo 2 suítes. Já temos armários, este tem varanda. Observe aqui a fachada, o imóvel bem localizado, né? Então, conta com lazer, conta com segurança armada. Está próximo aqui da Universidade Newton Lins. Este aqui é o segundo dormitório. Segundo dormitório. Banheiro social. Banheiro social. E agora as 2 suítes independentes. Aqui é a primeira suíte, tem alguns ar-condicionados, provavelmente estão funcionando, o armário aqui no lado, gesso no teto, o banheiro social, aliás, o banheiro desta suíte, aqui é suíte plena, e em seguida a suíte considerada master. Tem o espaço do closet, veja o ângulo aqui desta suíte. Aqui ficaria a cama, pega uma cama ampla, painel de TV e o banheiro da suíte. Então, 4 dormitórios, sendo 2 suítes. Aqui a varanda, o espaço de trás que nós já vimos. Você pode estar fazendo uma edícula ou o que houver de necessidade, né? Uma piscina. E para melhores informações, você acessa o nosso WhatsApp ou via direct. Esse vídeo é um oferecimento da imobiliária Lacerda Imóveis. Aqui você compra, vende, aluga e financia o seu imóvel. Vamos lá na área de lazer, mostrar um pouquinho da área de lazer para vocês.